Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva. Hoje eu estou aqui para trazer o tutorial da música A Ele a Glória, ok? Gabriela Rocha, ok? Antes de ir para o tutorial aí, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações, ok? E também, se você quiser ser o meu aluno VIP e ter aí acesso ilimitado a todo o conteúdo, o meu suporte, tá? Minha mentoria e muito mais. Entra no link que está aí na descrição do vídeo e faça a sua inscrição, ok? Bom, essa versão aqui, ela está numa tonalidade bem interessante, né? Eu estava aqui quebrando a cabeça para explicar um acorde e eu vou ter que dar uma inventada aqui, porque vai chegar uma parte aqui que não vai ter jeito, tá? O que que acontece? Essa música, antigamente, quando a gente tocava ela era em Mi menor, né? Só que aí agora ela tá em Ré sustenido menor, ok? Então, vocês vão ver no decorrer do tutorial aí o que que eu quero falar. Introdução, tá? Vai ser aqui, ó. Ok? Então, sobre o acorde de Si, tá? Você pode fazer aqui ou aqui, né? Tá, ó. Vai vir essa nota aqui, ó. Ré sustenido. Fá sustenido, Ré sustenido, ok? Sobre o Dó sustenido vai vir Fá sustenido, Sol sustenido, Fá sustenido, tá? Vai voltar, tá? Então, eu vou fazer uma vez sem falar para vocês verem como é que é, ó. Então, eu vou tirar os oitavados aqui para você poder visualizar melhor e depois a gente ir para a parte cantada que é muito mais fácil, né? Vamos lá, ó. Beleza? Isso sobre o Si. Sobre o Dó sustenido vai vir aqui, ó. Ok? Repete. Sustenido, ok? Aí começa porque dele, por ele. Você vai fazer oitavado, tá? Para dar esse efeito aqui, tá bom? Lembrando que essa versão se usa piano e pad, tá? Então não se faz necessário dedilhar, ficar enchendo de coisa, porque tá num esquema mais worship, né? Então a gente vai mais na moral, tá bom? Então vamos lá. Porque dele, por ele, Si maior, para ele, Dó sustenido, são todas as coisas, Ré sustenido menor, só segura e deixa rolar. Repete, porque dele e por ele, Si, para ele, são todas, tá vendo? Dó sustenido, Ré sustenido menor. Mais uma vez. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Ok? Aí daqui vai pro A Ele a Glória. A Ele a Glória, Si, Dó sustenido. A ele a. Agora vai vir a encrenca que eu falei no começo do tutorial. Fá sustenido. Esse acorde é um problema, porque se eu falar que ele é Dó sustenido com baixo em Fá, eu vou estar errando. Já tem aí uns professores de plantão para dizer que eu estou errado, tá? E aí eu posso falar que ele é um Ré bemol com baixo em Fá. Só que aí esse acorde não faz parte da tonalidade. De Fá sustenido, né? Na verdade, né?
Então ele não faz parte. Então o que eu vou fazer? Errado por errado, eu vou deixar Dó sustenido com baixo em Fá, tá bom? Então vamos lá, ó, tá? Mas saibam que tá explicado aqui o porquê que eu coloquei, tá bom? Porque eu não vejo escolha. Se eu colocar que a tonalidade da música é Mi bemol menor, nessa tonalidade não tem um acorde de Si. E vice-versa, tá? Então, só para deixar isso aqui, essa dúvida tirada. Então, A Ele a Glória, tá? A Ele a Glória, Si. A Ele a Glória, Dó sustenido. Beleza? Fá sustenido. Dó sustenido com baixo em Fá. Ré sustenido menor. A Ele a... Beleza? A Ele a Glória. Aí vem de novo, Si. Dó sustenido. E Ré sustenido menor, ok? Vou cantar esse trecho aqui, vamos lá. A Ele a Glória, a Ele a Glória, a Ele a Glória, para sempre, amém. Beleza? E repete. A Ele a Glória, a Ele a Glória, a Ele a Glória, para sempre, amém. Ok? Vai repetir a letra em cima da mesma sequência, tá? Com profunda riqueza, Si. Dó sustenido, o saber e o conhecer é de Deus, tá vendo? Mesma sequência, tá? Si, Dó sustenido, o resto é menor. Quão insondáveis seus juízos e os seus caminhos. Repete de novo, volta para A Ele a Glória, música super fácil, super suave. A parte do solo do meio é a mesma coisa da introdução, tá bom? Não sei mais o que passar aqui, porque a música é muito simples, tá? Então, assim, com exceção da tonalidade, que algumas pessoas vão ter dificuldade, tá? E essa questão aqui desse acorde aqui, que ficou Dó sustenido com baixo em Fá, ou poderia ser Ré bemol com baixo em Fá, tá bom? Mas aí eu dei uma explicação aí, porque na mesma tonalidade de ambos os acordes, entendeu? Eu vou ter problema. Um, se tiver em Fá sustenido, né, ou em Ré sustenido menor, eu vou ter problema porque não tem Ré bemol, né, na tonalidade de Fá sustenido, né? E também na tonalidade de Sol bemol, no caso, não tem Si, tá bom? Então, só para deixar explicado, fiquem com Deus, tá? Deus abençoe a vida de vocês, espero ter ajudado. Cifra dessa música vai estar na descrição do vídeo para você baixar gratuitamente, ok? Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!